Caramba. A gente tá feliz pra caramba, irmão. Como morrer. É que foi? Que round foi aquele do Bigu, parceiro? Niterói, Brasil, Brasília, todo mundo, irmão. Taca a ilus, taca a ilus. Ah, deixa ele falar aí. Cara, Bigu, negócio seguinte. Vai pra trás, não, vai pra trás. Aqui é emoção. Ó, vem pro meio vocês três aqui, deixa a gente ficar na ponta aí, ó. Fica no meio aqui, ó, faz a filinha aqui pra câmera. Vai aqui, rato. Ah, aí, a gente fica. Tá bom assim. Vai, Liminha, fala aí, tá com o microfone aí. Eu já vou direto ao ponto. Ah. Vocês estavam 12 a 10, caíram, 12 a 12. Como é que foi pra voltar ali depois de tanto sacrifício, um TR, vai pra achar o pontinho e vai do nada 12 a 12? Oh, não! Bro, are you really taking this stuff to Counter-Strike 2? Let me show you where to get some dope gear. Huh? What? Thanks, man! I owe you one. Have fun waiting for the next one, loser! Key drop into the new game with new skins. Como é que foi voltar ali? Cara, tem que ser bem honesto, A gente perdeu 12 a 10 ali, já deu um abalo, porque era um round que era muito pra gente ter ganho, né? Aí depois rolou 12 a 11 do Nissin também, que foi mais abalo ainda. Nossa, aí, mano, todo mundo ficou no abalo. Aí pra voltar desses rounds é muito difícil mesmo. Aí isso aqui, cara, é isso. Brasil é isso, né? Brasil é raça, Brasil é vontade. Então a gente a todo momento, ao mesmo tempo que a gente tava com certeza abalado mentalmente, cansado, só que ao mesmo tempo a gente queria muito também. Então a gente não parou de tentar e, pô, é isso. Persistir. Resiliência, né? E, Bigu, no 9x9, quando o jogo tava, pô, meio tenso, aquela tensão, e no 11x10. Nesses dois rounds, tu dominou a banana mesmo. Tu fez duas kills e que dominou o bombe pra gente e ganhou o round. Eu queria falar que agora, assim, sei tua modéstia e tudo, mas eu quero saber o que passa na tua cabeça, porque na hora eu tava, vamos, Bigu, eu preciso de você, você é meu tiquinho, eu tava falando isso lá no quarto. Você sabe que você tem essa responsabilidade desse time, de ter hora que tem que chegar e tem que resolver, até pra tranquilizar pros meninos poderem jogar, como Sim. veio o Lux, como veio vários rounds, até antes, Nanook, Nissin, e todo mundo, que você olhar o tab ali, todo mundo tava matando, todo mundo tava junto. Sim, tem alguns mapas que eu consigo ter mais esse impacto, né? Fazer mais essa função. A Inferno não é um mapa muito desse, que eu consigo ter tanto controle de fazer exatamente o que eu posso fazer o que eu quero, né? Claro, mas eu não sou o cara da banana, esse cara que vai lá na frente, normalmente é o Lucha. Uhum. Só que às vezes eu me sinto na responsabilidade de puxar mesmo, ir na frente, eu sei que o jogo tá tenso e a gente precisa de uma kill. E eu sei também da minha qualidade fazendo isso, eu gosto de fazer isso, sempre gostei, eu gosto de picar os caras na mira, gosto de rasgar todo mundo, e isso é uma característica minha mesmo, eu não sou aquele cara que fica pedindo muita bang, sou um cara que muitas vezes eu resolvo as coisas na mira também. Então, quando eu senti que o jogo estava um pouco tenso, aí eu peguei respawn, então tem que agradecer a Deus também por ter me dado respawn nesses rounds tensos. Então, taca hang loose pra ele? Hang loose pro Deus. Beleza. Toma. Aí aproveitei a deixa, né? Então só punir eles, né? E o que esses caras têm de diferente, ó? Porque começou lá em Katowice até com você, amigo. Vocês perderam Sim. lá quando era HC. Aí só do que eu lembro, teve ele lá em Katowice, no mesmo campeonato eles tiraram a Fúria. Aí no Rio, do outro ano, tiraram a Imperial, aí tiraram a Fúria de novo. Nesse Major eles tiraram a Legacy. Como é que é essa diferença? Por que que essa Demongos é tão forte? Como que foi pra... Cara, é porque eu acho que muitas coisas no jogo brasileiro, a gente pode ver no jogo deles também. Então, acho que o negócio é o seguinte, a gente, às vezes, Brasil, a gente tem muita mira, e também os caras têm muita mira. Então, às vezes, muitas vezes, que a gente vai tentar resolver na mira, a gente acaba perdendo, porque eles também têm. Então, o nosso diferencial, acho que acaba sendo o diferencial deles também, então acaba sendo um jogo muito 50-50. E acredito que os erros que um comete, eles, no caso, eles também cometem, né? Então, acho que fica muito... muito no detalhe essa diferença. Então é de quem está, às vezes, no dia melhor. E hoje, graças a Deus, talvez a gente não tivesse no dia melhor, mas o ponto veio pra gente. Pra raça. Cara, Nissin, quando eu tô vendo um demo, quando eu tô vendo um jogo, pô, eu quero que o time que esteja bem,
esteja melhor, esteja estruturado. Ele ganha os armados, não perca os ecos, ganha o pistol. Só que na nuke, um round fundamental foi ser estrangado o eco de CT. E na inferno, aquele, a casinha hero, umas glock. Foi. Os caras se mataram. E aí isso me fez pensar que acaba que, cara, a gente tem que trazer esses rounds também para as coisas fluírem, né? É, a gente precisa ganhar uns rounds desses também para poder ganhar o mapa. Ainda mais que agora que é MR12, né? Tem que fazer um round de mila quando o jogo tá apertado. Tem que ganhar um equinho, um forçado. Ainda bem, não sei o que aconteceu com os caras se mataram, a gente ficou gritando, tem mais um bomb, tipo, os caras se mataram, ninguém entendeu nada. Mas, mano, pra ganhar esses jogos assim, tem que ganhar uns áudios desse jeito. Cara, e bem-vindo aí ao clube, que o Decente tava falando isso pra gente mais cedo. Nessa fase do Major, top 16, foram pouquíssimos times brasileiros que chegaram. Teve a Immortals, talvez aquela fase da SK, e agora depois o Imperial com o Last Dance. E vocês não só chegaram, como... Não saiu 0-3, ganharam aqui, 1-2, tem a chance amanhã. Estão vivos, como é que é estar nesse top 16 e ganhando o jogo, como é que é estar nessa fase do campeonato? Mano, acho que é legal, é importante conseguir classificar pro Legends, foi um feito bom, muito bom pra gente. E, pô, dá pra chegar mais longe, acho que ontem as duas derrotas foi no detalhe, apesar que foi 13-9, mas eu acho que dá pra gente ter feito mais, dá pra gente ter ganhado, o resultado podia ter sido pra gente. Eu acho que a gente tá preparado pra continuar ganhando joguinho aí, dando um trabalho. E Ratão, o seguinte, a gente ficava aqui assistindo e só escutando a gritaria. A galera a do Demônio aí, com a comitiva, era uma galera. Tá, mas dava pra ver você na vida. Esse último round, você falou Biguzeira umas 20 vezes o nome dele. E eu queria que você falasse agora... Bom, como é que é essa amizade, o que, que esse cara significa pra você, por que, que você vem aqui, você veste a camisa da PEN, você, pô, dá tanto sangue, velho. Ah, primeiro eu quero agradecer a todo mundo que não deixou de acreditar um round, que vibrou a cada kill, a cada round, que no momento de mais abalo tava ali acreditando que a gente ia conseguir fazer isso. Eu tava lá, como o BT falou, eles estavam com uma comitiva ali, gritando. Uma parte do jogo eu nem consegui ficar assistindo lá embaixo, mas os meninos resetaram, voltaram pro jogo. E, cara, é maravilhoso. Eu tinha certeza que o Bigu ia trazer aquele round, ele merecia. E eu fiquei ali, vamos Bigu, esse é teu. E eu não gritei com a minha voz não, BT. Foi com a voz de todo mundo que tá assistindo, que não deixou de acreditar. Eu sou uma mulinha que tá aqui de perto representando e esses moleques são especiais pra caralho pra mim. Torço muito por eles. Bigute, velho. Vai valer, pode vai valer, aí, então. Velho. Valeu, obrigado, viu? Pode. Bigu, parabéns. Oh, valeu. Parabéns, valeu, Atão. Aí, valeu. Vambora, vamos daqui, velho.